Tropinha, inicia mais um vídeo brabo aí, tropa. Vou pegar o passo. Eu tô com meus 100, 60 dízimos aqui e vou mostrar o passo pra vocês. E vou tentar upar o passe hoje, já que foi, tropa. Vamos entrar no passe aqui primeiro. Atualizar a passe. 60 dias, comprei, compartilhar, olha, panela top, tropinha, carro top, essa maisinha até que não, ela é top, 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 CG15, essa prancha, ela é top, mano, que eu mais gostei. Isso aqui é top pra caralho. Agora eu vou ficar com 5 pedras da evolução. Olha essa mochila. Nossa senhora. Esse cara aqui não gostei muito não. Eu gostei mais dessa parte de cima. Tá? É, eu passo, né, lá essas coisas, mas é foda. Vamos. Parece que até menos em dano. Vou ter que pegar. Ah, não é a mesma coisa. Deixa eu ver. Meu colega disse que se. Como é que é? Se clicar aqui no globo, ganha 100 diamante. Como é que é mesmo? Não. Deve querer que. Deve que tava doido mesmo. Mas ele ganhou, tropinha. Ah, pelo menos dá pra me concorrer uma blusa. Dá pra não ter no bagulhozinho de time. Vamos abrir uma caixa aqui, vai que eu ganho. Ó, vou abrir essa aqui. Nada nessa peste. Ali que eu já fiz. Não, dava pra não ter pegado isso aqui. Vamos aqui. Eventinho. Vamos chutar. As bolinhas. No meio vale mais, eu não sabia não, mano. Que eu já comprei todos esses aqui. Aí. Vou comprar esse aqui, mano. Já tenho tudo que tem aqui nessa caixa. Ah, não tem skin desse pinguim. Ó, ganhei skin, ó. Top. Não tenho ela. Top. Mas eu prefiro a minha, tropa. Eita. Eu prefiro essa minha aqui, tropa. Da recarga mais topzinha. Podia ter vindo uma skin de gelo nesse passo, tropa. Podia ter vindo. Quero essa coisa aqui, tropa. Então esse foi o vídeo, tropinha. Deixa o like, mano. Se inscreve lá, tropinha. Eu sempre vou estar trazendo. Já atualizei. Eita. Tá bugado, mano. Cadê meu outro passe? Oxe, cadê o passe? Esse aqui é o do Xuxi. Agora cadê o Sushi? Cadê o outro? Oxe, tudo que buguei é esse? Acabou. Ah, não sei fazer Vou relogar, vai que volta.
Então é isso aí, tropa. Deixa o like, se inscreve, tropinha.